Olá! Aqui das Filipinas! Em Filipino. Café Alespaca! Café Alespaca! No, no, no! Carlos Dias! Sim, sim, sim! Café Alespaca! Mentiroso! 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 Café Alespaca! Mentiroso! Rafael Espaca, jornalista, egoísta, malcriado, não sabe nada, és tonto, és o maior tonto do mundo. Rafael Espaca, no, no, no. Rafael Espaca, tonto, tonto. Rafael Espaca, vigarista. Rafael Espaca, no, no, no. Carlos Dias, sim, sim, sim. Carlos Dias! Carlos Dias! Sim, sim, Elba, sim! Elba! Virginia! Ricardo Augusto! Ricardo! Ricardo Augusto! Rafael Espaca! No, no, no! Okay, this is the yellow watermelon. Look at that. Oh, I love it. Yeah. Okay. I want to try now, yeah? That is sweet. Sharp. Sharp. Hey guys, by the way, we are in Philippine holiday. And what do you call this? Very tropical. At the moment, we're not cooking yet, but soon we're gonna cook. We're gonna come back to China. We love food. We just rest, enjoying the weather. So hot. Like just eating watermelon. A lot of fruit. Unique fruit. So, hopefully you like our video. And please subscribe and like. From Philippines. Merry Christmas to everyone. Obrigado, amigo. Bom Natal. Bibigyan ko yung anak ko kung gusto niya, ha? Ay, napakasarap. Thank you. You want some, Ricardo? Kain na. You want this? Look at my hair. Look at my hair. Beautiful, no, I've been drawing. I've been drawing. Getting dry by myself. Yeah. I don't need to go. Yeah, no need. It's already holiday street. Come down, My hair is dark. Extension. I love you. Ganda nga eh. Ayun, no, ayun. Aso. Kawaii ang dalawa. Oh, Isabella, bye-bye. Oh my God.
Sober, mate. Sober. No, no, I'm scared. You're scared? No, because I fell off once. Isa kamu. Ano yung Wow! Wow! That's a sexy one! You want some? Oh, sorry, sorry. Oh, no, picture, picture. Kill me. It's my niece? Yeah, you will. No. Ok? Vai andar a moto, isso é teu filho mesmo. É, tá filmando? É, filmando. Bye-bye. Yeah, we should be live in Portugal, YouTube. I can't go to live in Portugal. Yeah, live in Portugal. Alegre. Andar aqui nas estradas perto da casa. Mama new Ricardo. Antonia. Look at my new camera. Dá para uma clarinha. Vamos andar, acho que é uma natureza bonita. O que é, Antônio? Está sol, é? Aqui está sol, pá. Muito sol, é? Lovely weather, beautiful, it's amazing, nice view, green view, so absolutely amazing. Have fun in Philippines. Look at that beautiful hot, it's boiling. Nice weather, people. So we are in holiday, enjoying, but see you soon in my kitchen. Merry Christmas! Isabella! We have Isabella here. It's Ricardo Mao. Hooray! Ang sarap ng hangin. Napakasarap. Napaka fresh air. Nice. Beautiful. Beautiful. Aqui se cheira a natureza. Este ventinho aqui fresquinho, pá. É a natureza. É a natureza muito bom. Ok. Bom dia! Bom dia! Aqui das Filipinas! We are in Philippines. Rafael Espaca! Rafael Espaca! No, no, no! Carlos Dias! Sim, sim, sim! Rafael Espaca! Mentiroso! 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 Rafael Espaca! Mentiroso! Rafael Espaca! Jornalista! Egoísta! Malcriado! Não sabe nada! És tonto! És o maior tonto do mundo! Rafael Espaca! No, no, no! Rafael Espaca! Tonto! Tonto! Rafael Espaca! Vigarista! Rafael Espaca! No, no, no! Carlos Dias! Sim, sim, sim! Carlos Dias!
dias! Buenos dias! Sim, sim, sim! Virginia! Ricardo Augusto! Ricardo! Ricardo Augusto! Rafael do Spaca! No, no, no! Que dia maravilhoso hoje, hein? Dia, beautiful day, hein? It's a beautiful day in the Philippines. The weather is beautiful. We can smell the air. So beautiful, eh? Here we can breathe, and it's so fresh and so beautiful around here, eh? Look at that. If you wanna know, people, look at that here in the side there. This is cassava. Cassava, eh? Cassava. Hey, lots of cassava here, eh? Hey, cassava, cassava. Yeah. Muita cassava. Esta árvore aqui da cassava ali embaixo. Ali no, debaixo da terra se tira a cassava, eh? Yeah, we're going that way. Olha só, pessoal, eh? Hey, cassava, cassava. Cassava! É, pessoal, eu me esqueci o palhaço Ricardo Augusto, esqueci a máscara lá em Londres, mas isso é fazer aquela risada. É, pessoal, hein? Caçava ali, hein? Olha, pessoal, papaya, papaya aqui, é? Papaya, é? Espetáculo, é? Papaya. Aqui temos papaya também. Uma árvore bonita aqui de papaya. Espetáculo, é? Eu gosto de papaya. Papaya é muito boa, muito delicioso. Olha, pessoal, aqui esta árvore aqui, é? Uma árvore bonita aqui, é? Natureza muito linda aqui. Uau, espetáculo, olha para este, estas coisinhas ali, esta árvore. Muito linda, muito linda. Muito linda. Uau, este é, agora vamos para baixo. Natureza bonita. Ok, Antônio? Is it nice, né? Hey, how are you? We're gonna film you, eh? Okay, film me. Scared of what? Sander, it's Ursula Mia, Ursula. Hello. Hello. Ah, isso fica tudo no vídeo, não fala. Estás falando de filmar. Sei, mas sempre... não tem nada. Não, mas fica chato. Sei, menino. Estamos aqui para ter alegria, pá. Temos alegria. We are happy. Yeah, of course.
It is good, your money bank. How much you buy? Yeah, how much? No, 1,000. Yeah, can we motorbike? 4,000? Maybe? Yeah. Look, look at the view, beautiful. I'll film the other way here. Cachorrinho está a ladrar, hein? Stop barking, doggy. Stop barking, doggy. Send him up to dog. Stop barking, beautiful, doggy. Beautiful view. It's really, really. Yeah. Olha galinhas, pá. Olha galinhas. Eu gosto de galinhas, pá. Sempre gostei de galinhas, pá. Cucurucucu. Uma casa bonita aqui. Não dá tudo, pá. Olha bananeiras ali em cima, pá. Duas pessoas que olha, bananeiras, é? Deve ser longe, não é? Sai para o outro lado, é? Não é? Porque lá deve ser longe. Era bananeiras, pá, bananeiras, pá, bananeiras. É, um dia podia ser ir à frente, pá. É só um dia. Para ir lá. Um dia vamos para o outro lado. É meu telefone para sair. Olha bananas. Mas eu penso que está em braço. Ah, é o computador. Olha, pessoal, bananeiras aqui, pá, bananeiras. E pessoal, hein? O que é ali? É? A ver se encontra só banana. Olha bananas, é? Bananas ali, é? Bananas. E pessoal, olha só, é? Mais bananas ali, é? Bananas, bananas. Espetáculo. Olha só, é? Bananas ali, pessoal, é? Muita banana. Bom para comer. Vamos comer bananas, é? Bananeiras em todo lado aqui, é? É, pessoal, a nossa casa. Estamos a chegar a casa. Estamos a chegar a casa. Estamos a chegar a casa. Wait, wait, wait. Sorry.
Good afternoon. Hello. Hello. Good afternoon. Classico. Felicidade só conheci depois que eu encontrei você. Estou rindo à toa, sou outra pessoa. Só quem me conheceu antes de você já pôde perceber o quanto mudei. Você veio pra mudar o meu destino. Você, menino, um sonhador, tirou do meu coração a tristeza e a agonia, libertou-me das fantasias e da solidão. Transformou meu sorriso em felicidade, com seu sonho lindo e amor de verdade, me mostrou a vida.